O equilibrista! Pinóquio, é com você! Com você, Pinóquio, arrase! Que chamego bom! Oh, que chamego bom! Tal que sanfoneiro não saia do tom! Não, Léo! Tá barato! Peraí! Leonardo, vem pra cá, Leonardo! Meu Deus, onde é que tá? Tá saindo barata de mim. E só se ouve o fundado da morena. Onde é que tá vindo essas baratas, homem? Das tuas calças. Eu não vou descer daqui mais não, Brito. Ô, Pinóquio, caiu duas baratas daí de dentro. Como é isso, hein? Três, porque quatro correu pra ali. Eita, quatro correu aqui pra dentro da maga, a bolsa da maga. Aqui. Pinóquio, muito obrigada, viu? Pode, sente, por favor. Ô, Maguinha.